Super Earth, our home, our way of life. But freedom doesn't come free. No! Sweet liberty! No! Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. And you could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength. Helldivers 2, mano. Puta merda. Ó, oh, já acertei o primeiro, viu? Aí, ó, hashtag profeta tático aí, ó. Já acertei o primeiro, Helldivers 2 aí, na cabeça. Muito foda, velho. Helldivers é muito foda. Terceira pessoa, mano. Os caras mudaram a perspectiva do game. Caraca, velho. Mano, que foda. Caralho, mano. Vou jogar muito, bicho. Vou jogar muito. Os caras tão boiando. Nem sabe que jogo é, mano. Sophisticated technology. Porra, Meirelles, esse jogo é muito foda, cara. Eu curto demais. Os caras mudaram a perspectiva do jogo. Agora tá em terceira pessoa. Vai virar uma parada, sei lá, Destiny agora, tá ligado? Muito foda, velho. Entra aí, Meirelles. Entra aí na tal, pô. Tô no Discord aí. Porra! Foda, velho. Foda demais. Os caras nunca nem ouviram falar desse jogo. Media Gamer, né, que fala. Não achei que inovador e revolucionário, não, mas eu achei interessante. Quero ser divertido. Legal.